Que coragem você tem de me ligar às 4 da manhã pra me falar de amor? O que você tomou? Quanta audácia você tem de imaginar que ouvir sua voz faria eu reconsiderar? O que você tomou? Diz que me ama quando bebe, mas quando acorda se esquece desse amor que acabou. Diz que não encontra outro igual, nossa ligação perdeu sinal. Você me usou e me deixou. Consigo imaginar essa situação: a garrafa vazia, o celular na mão. Hoje não. Sem perdão. Consigo imaginar essa situação: achando que controla o meu coração. Hoje não. Sem perdão.